Ok, para onde? O que é isto? Uau, que cena tão cruel. Parece que a tripulação do Burns teve tanta sorte com o tesouro como eu. Oh, devem estar a passar comigo. Oh, não. Não, não, não. Com graças. Quase te rebentava a cabeça. Sam, estás bem? Sim. Nada que me impeça de continuar. É bom ver que estás vivo, maninho. Vamos? Temos um tesouro para encontrar. Espera aí, o que é que estamos a fazer? Como assim? Então, as nossas provisões estão no fundo do Oceano Índico. Ok, então roubamos umas ao exército da Nadine. Sim, é isso. Vamos enfrentar um exército. Temos-nos safado bem até agora. Estamos presos numa ilha no meio do nada. Estávamos a tentar chegar aqui, lembras-te? Quando tínhamos um plano para sair daqui. Ok. Então, ouve-me. Essa é uma sugestão. Vamos lá abaixo e roubamos um dos barcos do Rafe. Os barcos podem esperar. Sabes o que estamos a fazer? Nós estamos a comprar a minha vida. Ok, e fazemos isso. Entrando naquela selva e encontrando Libertália. E tu? Viste sequer algum indício de uma colónia gigante de piratas? É que eu não vi nada. É um pouco tarde para começar a ter dúvidas, não achas? Podemos ao menos admitir a possibilidade de que se calhar a ideia do Avery de uma utopia secreta para piratas não resultou e que se calhar estamos obcecados com esta fantasia quando devíamos procurar uma forma real de te salvar. Eu vou vasculhar esta ilha, centímetro a centímetro, se for preciso, até achar o tesouro. Agora, se tu tens dúvidas sobre o que estás aqui a fazer, podes ir para casa, Nathan. Espera, espera, posso ir para casa? Estás a gozar comigo? Fazes ideia do que eu arrisquei para te trazer aqui? E aquilo que eu arrisquei? Ok, os últimos 15 anos da minha vida... Isto não tem nada a ver com isso. Nathan, isto tem tudo a ver com isso. O que foi? Com caraças. Ainda queres ir para casa? Depende do que conseguirmos encontrar. É um bom começo. E yeah, espero que o resto não esteja a durar por séculos de terra de rochas. Anda, por aqui. Sam, por aqui. Estou a ir.
Não, ninguém em casa. Este sítio já viu melhores dias, é? O telhado precisa de obras. Sam, por aqui. Pois isso não vai dar. Ei, Nathan. Acho que há uma saída por aqui. Nathan, por aqui. Só pó. Andar aqui é um bom exercício para os meus rodinhos. Isto não é nenhuma cabana de palha. Sim, isto é alvenaria da boa. Pois, mas de onde é que vieram os alvenares? Um navio normal pode ter bons carpinteiros na tripulação e tanoeiros, mas não alvenares? Bem, o que eu não dava por uma câmara? Nós temos uma. Não acredito, a sério? Já. Está no barco com o resto das nossas coisas. Obrigado. Anda! Sabe bem poder esticar-me outra vez. Sim, é verdade. Ei, está ali uma saída. Não chego lá, nem que me ajudes. Anda a procurar uma coisa que me ajude a chegar lá. Um caixote, tenho uma ideia. Cá vou eu. Atenção! Ok, agora já devo dar. Acho que vais querer ver isto. Casas, morro larga. É claramente uma espécie de zona comercial. Sim, obrigado pela informação, Nathan. Vá lá. O que é que fez? Tu queres que eu diga, certo? Quero mesmo que o digas. Está bem. Libertália. Libertália! A lendária utopia pirata perdida há anos, descoberta após 300 anos por um tal Samuel Drake. E o seu menos charmoso e mais novo irmão, que por acaso se colou a ele nessa aventura. Sabes, eu sempre acreditei que um dia serias alguém. Sabes, não é a minha primeira cidade perdida. Tenta apreciar o momento. Por onde queres começar? Dá-lhe aquele edifício ali. Queres dizer aquele com a enorme torre de vigia? Sim. Tal descobrirmos o que é que estava a vigiar. Por mim, pode ser. Isto é. Eu nem tenho palavras. Porra, com caraças, Nathan! Isso és tu sem palavras? Anos. Talvez décadas. Como conseguiram manter isto em segredo durante esse tempo todo? Ei, Sam, vê lá isto. É uma forja. Era para fazer sabres. En garde, seu cão imundo! Piada. Era a imitar. Ah, sim, eu sei. Estava a querer imitar. Pois. És um péssimo pirata. Achas que comercializavam com outras colónias? Se comercializavam, não o faziam nesta ilha. Para evitar que se espalhassem rumores. Bem visto.
Ossos de cavalo. Ainda estão presos? Como se tivessem sido abandonados? Não sei. Se calhar eles saíram à pressa. Ou será que foram levados? Há algo estranho aqui. Então o que achas que aconteceu aqui? Como assim? Sabes, não há bem que dure para sempre, certo? Eu gozo com o tesouro pirata amaldiçoado, mas depois de ouvir as tuas histórias... Bem, a explicação mais simples é normalmente a correta. Normalmente. Isto não é má. Ei. A nossa. E a nossa. O que é que eles faziam aqui? Quem? Os colonos? Sim. Quer dizer, juntaram a sua fortuna com a de uns criminosos infames e depois? Então... Depois descansavam, tinham um belo refúgio, desfrutavam do grog. Há destinos piores. Pois é capaz. Mas tinham de ver a estátua do Avery todos os dias. Já pensaste se tivéssemos feito escolhas diferentes? Onde é que poderíamos estar? Tipo, tu em digressão com um espetáculo de magia? Não, mas isso era uma opção. Não era bom? Não era uma opção viável. Ok, olha, tu tens a inveja. Ah, okay. Sempre tiveste. Não, mas a sério. Como seriam as nossas vidas se não tivéssemos começado a perseguir pessoas que estão mortas há centenas de anos? Achas que agora teríamos uma vida normal? Normal? Ter toda a gente reunida à volta da mesa de jantar no Natal. Tudo a trocar fotografias de bebés. Uma coisa assim? Não, obrigado. Não é para mim. Eu gosto das cartas que nos deram. Já ouvi isso antes. Vá lá, nós. Somos uns sortudos. Uns sortudos? Eu passei os últimos 15 anos na prisão, por isso é tudo relativo, acho eu. Ok, eu dou-te razão. Isto é muito melhor do que a prisão. Bem, minha caneca está vazia. E agora dizer que os empregados são péssimos. Ei, Sam, vê isto. É um código de conduta para piratas. Pensava que o objetivo deste sítio era não ter regras. Até os navios dos piratas tinham regras. Trancada, claro. Ei, parece haver um caminho ou algo assim por aqui.
Capitão Avery, estava a ver que não aparecias. O que é este símbolo? Ah, vi uns quantos iguais quando vim à tua procura. Então, quem é que anda a marcar estes sítios? Isto é outra insígnia? Não, que eu saiba, não. Invasores, talvez? De certeza que estes tipos tinham muitos inimigos. É uma boa hipótese. Ei, hey, Nathan, vê lá isto! Ah, era gajo para tirar uma selfie nesta coisa. Se tivéssemos uma câmera, claro. Ei, posso desenhar-te no meu caderno. A sério? Yeah. Isto é espantoso e tal, mas como é que vamos chegar àquele edifício grande com a torre? Suponho que até uma utopia pirata precisa de um sítio para prender a escumalha. Imaginas quem é que os piratas prendiam? É um pouco hipócrita, não há? Achas piratas com uma prisão? Bem, todos os grupos têm os seus parvalhões. Por aqui, segue-me. Hey Sam, chega aqui. Isto promete. Estou a ir. Oh! Ok, acho que não vamos voltar por aqui. Parece uma espécie de esconderijo. Sim, mas de quem se esconderiam? De si próprios? Olha para isto. Parece um mapa da Baixa da Colónia. Yeah. Bingo! Lá está a nossa tesouraria. Estás a ver? Ali é a torre. O que é que eles andavam a tramar? Lá está aquele símbolo outra vez. Sim. Sabes, se esse fosse o símbolo de uma força invasora, não o encontraríamos num esconderijo subterrâneo. Talvez houvesse problemas no paraíso. Sociedade secreta ou rebeldes. Tudo hipóteses possíveis. É nessa saída daqui.